amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui trazer mais um vídeo no canal e hoje é um vídeo muito especial. É um café da manhã para o Natal, gente. Vou trazer aqui para vocês muita inspiração, tá? De café da manhã para vocês, várias opções, várias dicas, tá bom? E eu espero que vocês gostem muito. Esse vídeo hoje é em collab com uma amiga linda que eu conheci aqui no YouTube, da Juliana Gouveia, gente. Vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo, tá? E vou deixar passando aqui também pra vocês o Instagram dela, pra vocês correrem lá pra seguir ela. Assim que terminar esse vídeo, vocês correm lá no canal dela pra assistir, né, o almoço que ela fez, né? Preparou algumas receitinhas de inspiração pra vocês, tá bom? Então espero que vocês gostem muito desse vídeo. Já vai deixando o like aí e se inscreva também no canal se você ainda não for inscrito. E seja muito bem-vindo aqui ao meu canal, tá bom? Então, um grande beijo, espero que vocês gostem de tudo que eu fiz com muito amor e carinho pra vocês, tá bom? Então bora lá ver o café da manhã. Bom, meus amores, então vamos começar aqui. Eu vou mostrar primeiro tudinho pra vocês o que eu separei aqui, tá? Pro nosso café da manhã de Natal. Então vamos lá. Ó, aqui eu vou fazer um pãozinho de queijo, comprei esse pãozinho de queijo que ele é uma delícia, gente, ele é bem pequenininho, as crianças adoram aqui em casa, e ele é bem baratinho, acho que eu paguei R$6,98 no pacotinho dele. Aí eu comprei presunto, né, e mussarela, comprei morango, temos uva, temos mamão, maçã, eu vou ver se eu bato uma vitamina ou se eu só corto as frutas mesmo, pra gente comer em pedaços, tá? Então, eu separei aqui. Esses daqui são os, né, o que tava na geladeira. Deixa eu mostrar pra vocês agora o pãozinho. Aí, gente, eu comprei esse pão aqui, italiano. Olha só que pão mais maravilhoso. Lindo, né? Pra gente colocar na nossa mesa de Natal. Aí, aqui, eu tenho pão artesano que eu vou fazer rabanada, gente. Vocês gostam? Natal não pode faltar rabanada, então eu vou ensinar vocês, tá bom? Vou mostrar como que eu faço a rabanada aqui em casa. Aí comprei esse panetone, né, trufado. Olha só que delícia, gente. Vai ficar show, hein? Então vamos ter rabanada, vamos ter pãozinho e vamos ter as frutas, né? E, meus amores, eu separei aqui algumas coisinhas. Não comprei nada, é tudo que eu já tenho aqui em casa. Ó, separei esses bolzinhos aqui. Essa petisqueira aqui, ó, linda, maravilhosa, que eu já tinha faz bastante tempo. Separei um prato raso aqui, se caso eu precise. Separei, né, já os pratinhos de sobremesa, né? Pires aqui e a xícara, açúcar. Separei esses dois, essas duas... uma boleirinha, né, de doce, mas eu vou ver se eu utilizo pra colocar o panetone, alguma coisa assim. Aí aqui tá a cesta, né, de frutas. Olha só que bonitinho, gente. É tudo que eu tenho em casa, tá? Eu só comprei mesmo o pãozinho pra mim fazer a rabanada e o pão italiano e o panetone. As frutas eu já tinha aqui em casa, então, né, a gente vai usar o que a gente tem, tá bom, gente? Não necessariamente isso, tá? Que eu tô fazendo aqui um cafezinho bem bonitinho, gostosinho pra vocês se inspirarem aí, tá? Então, mas não necessariamente precisa ter tudo isso no café da manhã, tá bom? Aí, meus amores, lembra que no vídeo de decoração de Natal, o primeiro vídeo de decoração de Natal que eu postei pra vocês, eu tinha mostrado pra vocês, né, junto com a decoração, tinha mostrado o que eu tinha comprado lá na Havan. Então, já tem algum tempo que eu comprei, tá? E eu deixei guardadinho pra esse momento aqui agora. Então, ó, comprei esse joguinho americano aqui, ó, de Natal, super lindo, né? Então, eu comprei 4 lugares, né? Comprei essas toalhas aqui, ó, também que eu ia colocar na mesa, mas agora eu tive uma outra ideia. E vocês já vão ver o que eu vou fazer com essas toalhas, né? Porque minha mesa é pequena, então se eu colocar os joguinhos americanos, eu não coloco a toalha, ou vice-versa. Então, esse daqui eu vou utilizar... aqui no balcão, vocês já vão ver. Separei aqui as taças, né, que eu vou colocar suco. E separei aqui essa cestinha toda bonitinha, eu ainda não sei o que eu vou colocar nela ainda. Acredito que os pãozinhos de queijo assado. Separei essas bolinhas de Natal aqui, ó, olha só que lindas. Essas florzinhas, essas bolinhas e separei festão também.
porque eu pensei numa decoração, né, aqui para mesa. E eu vou mostrar para vocês se inspirarem aí na casinha de vocês e vocês fazerem também, né, no dia de Natal, né, na manhã de Natal, para a família de vocês, para os amigos, né, para os filhos. Então é isso, gente. É basicamente isso e agora eu vou mostrar para vocês eu preparando tudo isso. Vamos lá? Meninas, ó, vou começar por aqui, ó. Vou começar colocando o pão de queijo lá no forno, tá bom? Vou começar assando ele porque ele demora um pouquinho mais. Aí, enquanto assa o pãozinho de queijo, eu vou preparando a minha petisqueira lá. Eu vou preparando com as frutas, tá bom? Aí a gente vai vendo conforme eu vou fazendo aqui, eu vou tendo mais ideias, tá bom? Ó, meninas, então coloquei aqui, ó, tem 12 pãezinhos de queijo, tá? Aí vocês podem colocar a quantia que vocês quiserem, tá bom? E agora eu vou colocar aqui no forno, ó. Já coloquei, né? Já acendi aqui o forno. Vou colocar aqui. Bom, meninas, ó, eu coloquei o mamão aqui, a uva. Agora eu vou tirar, né, essa florzinha aqui, ó, do moranguinho. Vou colocar aqui também, tá? Thank you.
Meninas, olha aqui, ó. Tem um abacaxizinho. Coloquei um abacaxi aqui também, né? Pra ficar mais bonito. Olha só como ficou. Eu super gostei. Então, vamos... O pão de queijo tá assando. Vamos preparar agora a rabanada, então. Ó, coloquei aqui nesse prato um ovo inteiro. Se vocês forem fazer bastante, vocês podem colocar mais ovo, tá? Mas como eu vou fazer só um pouquinho, eu vou usar só um ovo. Se caso faltar, eu bato mais um. Aí eu vou usar o leite condensado com o leite pra gente poder banhar o nosso pão. Ó, vou usar o leite. Vou colocar aqui nesse prato o leite. Aí eu vou adoçar esse leite com leite condensado, tá? Vamos abrir aqui. Fazendo. Você quer ver eu fazendo? Panqueque? Tá fazendo, ó. Não pode chegar perto do forno, tá? Senão o queijo não. Tá ficando pronto. Tá. Ó, vou adoçar ali, ó. Vou bater essa... Bateu o ovo. Ó, ficou bem batidinho. Agora eu vou adoçar esse leite aqui, tá? Ó, meninas, daí pra fritar, eu peguei essa frigideira e vou colocar aqui, ó, um tantinho bom de óleo pra gente poder fritar essa rabanada, tá? Deixa aquecendo ele. No fogo baixo, né? No fogo baixo, tá bom? Meninas, eu vou passar outro aqui, ó, pra vocês verem. Eu vou fazer com a mão mesmo, tá? Eu acho que é mais fácil. Não vou quebrar igual eu quebrei a primeira. Ó, bem mais fácil, tá? Você deixa escorrer um pouquinho. Coloca lá pra fritar. Vou usar aqui só pra virar, tá bom? Ó. Que linda! Depois a gente vai passar ela no açúcar, tá? No açúcar refinado, tá bom? Ó, daí vocês deixam dourar os dois lados, ó. Esse daqui eu acho que já tá bom, ó. Então eu vou tirar daqui. E vou colocar num papel toalha, tá? Pra escorrer esse óleo. Olha, gente, que bonito que ficou essa rabanada. E fica uma delícia, né? A gente não dá nada, porque é um pãozinho. Fica uma delícia. Esse pão é meio adocicado. Fica muito bom. Meus amores, então vamos aqui para a decoração da mesa. Vou mostrar para vocês como que eu vou decorar essa mesa. Meninas, então vamos lá. Vou fazer uma decoração aqui. Vamos ver se fica legal, tá? Eu pensei o seguinte. Eu pensei em pegar esses festão, colocar no centro da mesa. Vou arrumar aqui. Pensei em deixar eles bem bonitinho aqui. Pra gente depois colocar, né, o joguinho americano. Aí, o que vocês acham, gente? Eu acho que vai ficar legal. Ó, aí eu pensei o quê? Pensei em pegar as bolas. Essas bolinhas de Natal, eu usei elas no Natal passado para decorar as mesinhas
as mesinhas, né, de comida. Então, eu coloquei dupla face nelas aqui, ó, colando uma na outra. Então, eu vou utilizar essas mesmo, né, que eu usei o ano passado, que já tá grudadinha. Aí, eu pensei em colocar aqui, ó. Colocar elas meio sortidas aqui. Ó, tem umas que estão soltas. Vamos ver onde dá pra gente colocar. O que vocês acham, gente? Só esse ladinho aqui, ó. Ó, eu acho que tá ficando legal pra vocês. É uma decoraçãozinha bem simples, né? Mas eu acho que vai ficar bem bacana. Mudei aqui a posição da câmera pra vocês. Eu acho que vai ficar melhor aí pra vocês verem. Ó, tenho mais bolinhas aqui. Então vou colocar 3 joguinhos, ó. Olha, gente, que amor. O que vocês acharam? Eu acho que tá ficando super legal. Aí eu vou pegar, então, o joguinho americano, ó. Vou colocar aqui na mesa, bem bonitinho. Pensa no calor que já tá, gente, já cedo. São 8:30 da manhã e já tá esse calorzão aqui. Gente, olha só que linda que tá ficando. Estou apaixonada nessa riqueza de detalhes. Olha só, gente. Vou colocar bem certinho aqui. Olha só que amor, gente, que ficou esta decoração. Olha só, gente. Ó, que bonitinho. Tenho mais algumas coisinhas aqui, ó. Vou colocar aqui. Pra dar um charmezinho. Eu amo detalhe. Olha só que lindo. Ai, gente. Olha. Ai, que fofo que ficou, gente. Adorei. O que vocês acharam? Deixem aí nos comentários pra mim o que vocês acharam dessa mesa. Olha, meninas, vou mostrar aqui pra vocês. Olha só esse joguinho americano. Que perfeito que ele é, ó. Olha como ficou. Ficou um charme, né? Essa botinha. Ó. Ficou muito lindo, eu adorei. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram dessa decoração. Então agora eu vou trazer aqui as coisas que eu vou colocar aqui na mesa, os pratinhos, tá? Thank you.
Olha, meninas, coloquei presunto de queijo aqui e vou colocar uva passas no meio só pra dar um charmezinho, tá? Só pra decorar mesmo. Olha que bonitinho. Meninas, então agora eu vou decorar aqui, tá? A mesa já tá pronta, então agora eu vou decorar aqui o balcão, tá bom? Então vamos lá. Vou pegar aqui essa toalha, né, que eu mostrei pra vocês. E eu vou colocar aqui nesse balcão pra decoração. Vou colocar aqui. E eu vou usar aqui, ó. Daí aqui eu vou colocar as comidas, tá? Colocar o pãozinho, a rabanada. Aí na casa de vocês, se a mesa for maior, vocês podem fazer na mesa, tá? Pode colocar as coisas na mesa. É que aqui, senão não ia dar, né? Pra colocar tudo na mesa com a decoração que eu fiz. Vamos lá. Vou tirar, né, aqui o panetone aqui da caixa. Nossa, tá toda amassada. Depois eu vou tirar ele do saquinho, tá? Aqui eu vou colocar os pãozinhos de queijo. Vou mostrar aqui pra vocês o que que eu vou... Que eu vou colocar, tá? Aí vocês usam a criatividade de vocês aí na casinha de vocês, tá? Meninas, eu vou passar a rabanada aqui no açúcar agora, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Coloquei duas colherzinhas. Vou colocar a canela, tá bom? Vamos misturar. Ó, aí agora eu vou só, ó, passar assim. Ai, gente, fica uma delícia isso. Ó. Vai se dar uma batidinha assim, ó. Colocar ela aqui, ó. Olha só que linda. E assim vocês fazem com todas, tá bom? Meninas, olha aqui a bandejinha de frios. Vou colocar aqui, ó, a nossa rabanada, tá? Olha só que linda. Aí eu vou tirar esse panetone, esse chocotone, né, daqui e vou colocar também aqui na mesa, tá? Nosso pãozinho, ó. Ó, vou colocar o panetone aqui, ó. Nosso chocotone amassadinho. Vai ficar assim mesmo, meio amassado dentro da caixa. Meninas, e a nossa petisqueira de frutas. Achei legal colocar um festão aqui também, ó. Pra dar um charmezinho verde. Aí, eu vou colocar a nossa cesta de frutas aqui atrás, ó. Pra dar um charme na nossa decoração.
E vou colocar umas bolinhas de Natal aqui. Pra dar uma corzinha aqui na nossa decoração. Bom, meus amores, então já terminei de montar aqui a nossa mesinha do café. Olha só que linda. Eu tinha esses copos vermelhos, já tem um tempo. Então eu resolvi colocar eles, mas eu não tinha os quatro, então eu coloquei dois de cada modelinho pra ficar bonitinho. Olha só, gente, que lindo! Colocamos a árvore aqui, ó, do lado. Olha só que lindo que ficou. Olha aqui, vou mostrar com detalhes pra vocês. Olha só. Muito rico. Olha. Então, ficou assim a nossa mesa. A nossa mesa, né, de café da manhã. Olha só que linda, gente. Ficou muito linda. Ó, então aqui ficaram as frutas, pãozinho de queijo, nossos frios com uva passa, mais o vinho aqui. Aqui tem um suquinho de laranja bem gostoso. Aí aqui também ficou a decoraçãozinha, né? Olha só que linda. E aqui ficaram, né, as coisas doces. O nosso chocotone, a nossa rabanada. Não esqueçam de fazer no cafezinho da manhã de vocês de Natal, viu? Uma delícia. Aqui ficou a nossa fruteira, né, de frutas. Decoração, olha só. Olha esse Papai Noel, que coisa mais linda, gente. Ele é muito lindo, né? Olha. E é isso, gente. Ficou assim a nossa mesa, né? De café da manhã. Ficou perfeita. Vou deixar algumas imagens passando pra vocês aí. Bom, meus amores, então é esse o vídeo. Agora a gente vai tomar nosso cafezinho da manhã em família, tá bom? Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, tá? Que tenha servido de inspiração pra vocês aí, tá? Bastante dicas aí pra vocês, ó, de como fazer, né, um cafezinho da manhã bem gostoso pra família de vocês, tá bom? Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo aqui pra vocês. E ficou muito linda esta decoração, maravilhosa.
maravilhosa, né? Gente, eu tô apaixonadíssima por esse café da manhã. Olha só, gente, ficou muito lindo. Tudo de Natal. Espero que vocês gostem. Olha só, que lindo. Ficou muito top, gente. Agora eu tô recebendo aqui minha família. A gente vai tomar nosso cafezinho da manhã, tá bom? Depois eu venho aqui me despedir de vocês. Amores, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, tá? Que tenha servido de inspiração pra vocês. Tá fazendo aí um café da manhã especial, né? De Natal pra família de vocês, tá bom? E não se esqueça, já corre lá no canal da Ju. O link tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? Corre lá pra assistir o vídeo dela também, que ela gravou com muito amor e carinho pra vocês, tá bom? E espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Deixa lá nos comentários dela, lá, vim pela Mayara Cândido, que eu vou lá dar coração para todas vocês, tá bom? Então, um grande beijo, meus amores. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!